Mesmo assim que aceitou? Olha, está aqui outra, vem atrás, aí outra. Vem ali outra. Vem ali. Vem ali. E vou fazer, olha, filme esse que eu filmeste. Então, olha lá. Conhecias a máquina, não? Tens de tirar a fotografia. Tens de tirar a fotografia agora, que ela tem nome. Ela tem nome.